E aí, pessoas, eu sou o Edu Reis e esse aqui é o canal 3Dos. No vídeo de hoje a gente vai aprender a jogar as regras, enfim, a gente vai aprender como se joga Masmorra, Dungeons of Arcadia. Masmorra, ele é um jogo de Dungeon Crawler. O que é isso? É praticamente um jogo onde tu vai descobrindo o mapa, certo? Vai descobrindo uma masmorra, tu vai explorando uma masmorra. Ele tem muito essa pegada de RPG, de evolução de personagem. Né? De estar ali lutando contra monstros, ganhando experiência, adquirindo novas habilidades, né? E ali, né, explorando realmente um lugar desconhecido. Então, sem mais delongas, vamos lá para as regras do Masmorra, Dungeons of Arcadia. Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. Para começar, a gente vai separar os tiles de salas, tá? Do andar número 1, baseado no número de jogadores. Então, alguns tiles, por exemplo, só vai usar com partidas de 3 ou mais jogadores, outros 4 e outros apenas com 5. Você vai embaralhar todos esses tiles numa pilha e fazer a mesma coisa para os tiles de sala, no tile do andar número 2, ok? Um tile muito importante é o tile de escadas, essa pecinha aqui, que ela fica no nível 1, mas que quando ela é revelada, os heróis podem ir para a escada do nível, podem atravessar a escada e acessarem o nível 2, onde vão ter monstros mais poderosos, ok? Para te colocar esse tile aqui, você vai deixar ele viradinho para baixo, dividir essa pilha aqui mais ou menos pela metade e misturar ele aqui. Aí mistura conforme vocês acharem melhor, né? Dá uma misturada toda. Depois coloca esse aqui na segunda pilha, no topo da pilha. Logo, tu vai saber que na segunda metade aqui é que tu vai encontrar as escadas para o segundo nível, ok? A gente faz a mesma coisa para os tiles de sala grande, do nível 1 e do nível 2, certo? As pilhas aqui montadas, a gente vai revelar as salas do topo. Esta sala aqui, na verdade, nenhuma dessas salas do topo aqui pode ser inicialmente uma armadilha. A armadilha, as armadilhas, elas são reconhecidas por essa borda vermelha, ok? A gente vai falar um pouquinho delas depois. No centro da mesa também vai ficar essa sala aqui, que é a sala inicial, é por onde a gente entra na masmorra, certo? Perto aqui das trilhas, então a gente sempre vai saber qual que é a próxima sala que a gente vai explorar. Também deixa próximo o tabuleiro de experiência. Os jogadores vão começar todos aqui no zero e o jogo termina quando alguém chegar ou passar do 16. No final dessa rodada, então, né, no final da rodada que alguém chegou ao nível 16, vence aquele que estiver mais longe, mais pontos. Certo? Vamos, a gente vai voltar nela também mais tarde. Separamos também os dados de monstros menores, que são esses azulzinhos. E de monstros maiores, que são esses laranjinhas. Se tu adquiriu um pacote com extras, provavelmente vai ter cores diferentes de dados maiores e menores. Para te ajudar a saber quais são os monstros grandes e monstros pequenos, basta dar uma olhada nas fichinhas deles. Aqui, ó, por exemplo, esse dadinho aqui, que é esse rosinha claro aqui, ó, vamos catar um monstro aqui, ó. Esse aqui, ó, tá aqui. Ele é um monstro menor, minor monster. Né? Já esse dadinho aqui amarelinho, ó, que tem o lobisomem, cadê o lobisomem? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui, ó. Esse aqui é um dado maior, representado pelo dragãozinho. Mas para a gente fazer, né, digamos assim, encontrei um monstro maior ou menor, para a gente fazer essa aleatoriedade, o jogo também vem com os saquinhos, onde a gente põe todos os menores aqui nesse saquinho de caveirinha e todos os maiores no saquinho aqui de dragãozinho. Então a gente simplesmente vai embaralhar ali, puxar o do saquinho e rolar. Sempre que tiver um encontro de monstro menor ou maior. Temos também alguns chefes que são representados por esses disquinhos. Eles têm duas faces, o azul e o vermelho. Eles vão sempre entrar no mapa, começar no mapa com o lado azul. Após derrotar o lado azul, eles vão para o lado vermelho. E aí, eles só vão lutar contigo no seu próximo turno. Mas qualquer outro jogador pode tentar batalhar com eles. Eles também possuem uma fichinha de chefes, certo?
Essas fichinhas vêm uma para cada jogador, mas eu particularmente acho que pode ser apenas uma fichinha, uma cópia dessas para todos que esteja ao alcance de todo mundo. Pegue também os 6 dados de ação, que serão utilizados por todos os jogadores. Tem também a opção de ter os dados para cada cor de jogador. Eu não adquiri, não achei necessário, mas esses dadinhos aqui já estão de bom tamanho. Cada jogador também vai receber, né, baseado na sua cor, uma base para sua miniatura, um marcador de vidas, um marcador de passo livre, né, com a face de passo disponível e já utilizado, e também um marcador de experiência, que vai lá na trilha de experiência. Cada jogador também vai escolher o seu herói. Nesse caso aqui, o jogador azul escolheu Augus, ele vai colocar a miniatura na base. E com uma mão só é difícil, hein? Encaixadinho. Esse aqui é o personagem do jogador azul. O jogador então vai pegar a ficha daquele personagem, aqui no caso o Augus, vai botar aqui o coraçãozinho, o marcador de vida no 6, vai pegar aqui o passo livre e deixar próximo da sua ficha, né? A miniatura, ela vai começar lá na sala inicial. E essas aqui são as habilidades que o Augus pode adquirir durante essa aventura, né? Elas vão começar todas escondidinhas aqui, ó. Certo? Sempre que o marcador de experiência avançar a ponto de chegar numa nova linha, quando aparecer essa setinha aqui, o jogador vai poder escolher uma das próximas habilidades, né? Subir a cartinha de uma das habilidades. Vai escolher uma delas, né? E vai deixar ela revelada. A partir desse momento, essa habilidade aqui pode ser utilizada por esse jogador. Bom, agora a gente vai aprender o que cada um dos dados fazem, tá bom? Esses três aqui, em especial, são os dados que a gente usa principalmente para combate. E esses outros aqui, eles são mais para outros efeitos diferenciados. O mais simples deles, eu acho que é o dado de elixir, o que a gente chama aqui em casa de poção. Esse aqui ele serve principalmente para quando tu estiver com menos vidas, por exemplo, cada dadinho de elixir que tu utiliza, tu pode recuperar um ponto de vida. O dado de passo, ele tem o mesmo efeito que o nosso passo livre. Por que que a gente tem esse passo livre? Porque pode ser que em algum momento a gente não tenha dados de passos. Não consiga ter rolado nenhum dado de passo e a gente não conseguiria se mover lá na masmorra. Então, para isso, o jogo traz aqui um passo livre. Então, tu sempre vai ter alguma opção de movimento, certo? O dado de passo ele pode ser usado, né? Digamos assim, todos os dados usados, digamos que eu já usei aqui o Elixir, ele vem para cá. Dados usados. A gente vai tendo daí um controle de o que a gente ainda tem disponível para utilizar nesse turno. Se eu for usar aqui o meu dado de passo, por exemplo, o que eu faço? Meu personagem ele está aqui nessa sala inicial. Eu estou no primeiro andar, então vou pegar e vou andar para uma sala. Pode ser para qualquer um desses quatro lados aqui, né? Que tem essa portinha. E eu encaixo e movo para lá. Logo que eu faço isso, algumas coisas acontecem. Primeiro, eu revelo essa sala aqui, que é a próxima que vai ser aberta, ok? Quando eu entro aqui, eu poderia dar um segundo passo, porque o meu dadinho, né, ele me dá o direito de mover dois espaços, duas salas. Porém, quando eu entro aqui, eu tenho aqui algumas questões. Primeiro, aqui tem um tesouro. Então, eu vou colocar aqui uma moedinha. E aqui tem um monstro pequeno. A gente já vai ver agora como é que isso funciona. Pois bem, eu posso simplesmente colocar a moedinha aqui, logo que é revelado, para mostrar que ali tem um tesouro. Ou, em vez da moedinha, eu posso colocar o baúzinho, né? Se tu tem essa opção aqui de ter os baúzinhos, pode colocar o baúzinho só para representar que tem ali um tesouro, certo? Para eu pegar esse tesouro, eu tenho que alocar aqui, ó, tá vendo? Tem um símbolo específico, nem sempre é esse mesmo. Eu posso alocar um dadinho, e aí eu vou abrir esse tesouro. Aí, então, o personagem, né, o jogador vai ganhar uma moeda. Um ponto de experiência, que tem um pontinho ali, então ele já move, né? Digamos que ele estivesse aqui no zero, ele moveria para um. Então ele abriu aquele tesouro. Quando tu abre o tesouro também, tu recebe uma carta de tesouro. Essas aqui são as cartas de tesouro, né? Então quando a gente abre o tesouro, a gente ganha uma delas. E como é que funciona?
A gente vai ter aqui algumas cartas que, se elas ficarem na minha mão, elas vão me dar experiência XP no final do jogo, ou durante o meu turno eu posso usar os símbolos aqui. Esse aqui, no caso, é um dos símbolos dos dados que eu posso usar para dentro do combate, tá? Ele não vale como um dado desse símbolo, um dado de escudo, mas ele vale como símbolo de escudo. A gente já vai falar sobre isso daqui a pouquinho. Alguns outros efeitos. Vou ter esse fundo laranja aqui que eu posso usar a qualquer momento, tá? Isso aqui, inclusive, na vez de outro jogador. E aí eu posso, né, acabar ferrando com aquele coleguinha ali, roubando um tesouro dele, roubando experiência, enfim. E o outro aqui, como eu falei, fundo roxo, só na minha vez. Cada jogador já começa com duas cartas de tesouro na mão, ok? Daí também tu pode comprar uma carta de tesouro por 5 moedinhas de ouro, né? Pode trocar a qualquer momento 5 moedinhas de ouro por uma cartinha de tesouro. Lembrando que a gente só pode ter 6 moedinhas dessa, né, no máximo conosco, tá? Então, peguei o tesouro ali. Eu também tenho que ver do monstro aqui. Então, antes mesmo de eu fazer isso aqui, né, de pegar o tesouro, né, deixo ali, eu tenho que ver aqui o monstro. E para isso eu vou rolar o dadinho de monstro pequeno. Lembrando que, se tu tens outros dados, pode pegar do saquinho aleatório. Estou usando aqui o azulzinho como exemplo, que é o que vem na caixa base, tá bom? A gente vai rolar. E aí o monstrinho que ficar com a face para cima é o que vai lutar comigo, tá? Alguns monstrinhos, vou pegar aqui o dadinho para vocês verem. Ele vai ter as seguintes informações. Desse lado de cá, né, com essa estrelinha ali, é o quanto que ele nos dá de ataque, quanto que ele nos ataca, né? Ele tira de vida. E esse lado aqui com o escudinho é o quanto de defesa que ele tem, quanto de vida que ele tem. Essas bolinhas, como eu já expliquei ali no tesouro, é o quanto de experiência a gente consegue. E esse aqui, por sinal, ele tem um asterisco. Quando os monstros têm um asterisco, a gente vai ter que dar uma olhada lá na fichinha dos monstros. No caso aqui, o Goblin, ó, o asterisco diz o quê? Estocada veloz. Executa retaliação, mesmo que seja morto por um ataque à distância. Como assim? Bom, vamos entender como é que funciona o combate. Esse monstrinho aqui, o Goblin, tá? Eu tenho que bater dois nele. E na nossa rolagem de dados, a gente tinha isso aqui. Para cada espadinha ou arco, eu consigo bater dois nele, certo? Então, consigo derrotar ali ele, certo? Só que ele vai me bater um de volta, então posso usar o escudo para defender um. Só que, se fosse simplesmente assim, seria bem complicado, né? Porque eu vou gastar 3 dados para derrotar ali um goblinzinho. O jogo, ele te traz algumas opções, né, diferenciadas. Por exemplo, aqui, ó, todo o herói, ele possui esse combo. Esse combo nada mais é do que usar um dado, não um símbolo, de escudo e espada para ganhar aqui um símbolo de espada extra. Ou seja, se eu usar essa combinação aqui, é como se eu tivesse uma espadinha extra. Então, eu estou batendo dois e defendendo um. Eu posso usar o combo aqui. Gastei. Bati dois. Então, derrotei o Goblin e defendi um. Não perdi nenhuma vida. Ainda me sobrou um dadinho aqui. Certo? Então, digamos que aqui eu consegui derrotar ele e ganharia os 2 pontos de experiência. Mas o que é aquela habilidade daquele Goblinzinho ali? Se em algum momento tu tiver arco, é como se tu estivesse atacando só à distância, né? Então tu tá atirando ali nele e ele não conseguiu te atacar. Não foi o ataque corpo a corpo com a espada, por exemplo. Se tiver pelo menos uma espadinha, já é todos considerados ataque corpo a corpo. Mas com tudo arquinho, todos arquinhos, né, é um ataque à distância. Um ataque à distância faz com que o monstrinho não me ataque de volta, porque eu ataquei ele de longe, né? Então eu poderia, por exemplo, usar esses dois arcos, né? Gasto eles aqui e aí eu derroto ele sem tomar ataque à distância. No caso desse Goblin, né, aquele asteriscozinho dele, ele diz que, quando eu ataco ele faz a retaliação, mesmo se eu fizer um ataque à distância nele. Então, nesse caso aqui, não interessava muito, né? Se é ataque corpo a corpo, à distância, tanto faz. Ele vai me atacar de qualquer forma. Então, eu uso o escudinho para me defender do ataque dele. Quando eu derroto ele, né, eu vou aumentar aqueles 2 pontos de experiência. Esse aqui volta lá para o saquinho de dados.
Ó, aumentei 1, 2, né? Então, digamos que eu ganhei uma habilidade, vou deixar isso aqui que já está revelado. E aí, agora sim, eu poderia, né, pegar aqui esse tesouro. Tá? Quando eu derroto um monstro, eu também ganho uma cartinha de tesouro. Tá bom? Então, isso aqui eu posso usar também no combate, inclusive como a gente acabou de aprender. Ok? Temos alguns monstros, tá? Por exemplo, aqui o esqueleto, que eu posso usar Elixir, né? Como se fosse ataque à distância contra ele. Então, vamos pegar aqui o exemplo. Cadê o dadinho azul? Vou pegar aqui o esqueleto, né? Posso usar ataque à distância. Não, vou pegar um outro aqui que também funciona. Cadê? O Gol. O Gol eu também posso usar um ataque à distância contra ele, né? Cadê ele aqui, ó? Posso usar ataque à distância contra esse monstro, né? O Elixir como ataque à distância. Eu poderia, por exemplo, fazer uma combinaçãozinha, ó, de dois arcos e uma poçãozinha para derrotar ele, que ele tem 3 de defesa. Tá vendo? Um 3zinho ali. E ele não me bateria, de volta porque eu ataquei ele só à distância. Tá bom? Então, acho que deu para entender aí como é que funciona também o combate, né? Muito bem. Então, que mais que eu posso fazer? Esse símbolozinho aqui, ó, que eu não expliquei ainda. Digamos que eu não usei ele para abrir o tesouro ali. Eu posso usar esse símbolo aqui, posso gastar ele para escolher a face de outro dado. Então, digamos que eu tinha aqui uma poção e esse aqui. Só que eu estava com a vida cheia. Então, aquela poção ali, aquele Elixir, não vai me servir para muita coisa. Então, digamos que eu posso usar esse dadinho aqui e transformar esse aqui em qualquer outra coisa. Por exemplo, um novo passo para eu explorar uma nova sala, né? Por exemplo, né? Não quer dizer. E aí eu usaria esse passo para explorar aquela nova sala ali. Ou nesse efeito aqui, nessa situação, digamos que eu pegue aqui um escudo, tá? Use o meu passo natural, que daí eu venha para essa sala aqui, posso botar ela aqui, por exemplo. Venho para cá. Quando eu revelo uma sala, eu abro a do topo lá, então eu sei qual que é a próxima sala. E aqui, que tem uma fonte, né? Eu posso, por exemplo, usar esse escudo aqui para ganhar o efeito de dois elixires, né? Duas poções, e aí curar duas vidas, certo? Então, essa ideia que tu vai mexendo nos dados, vai usando os dados um para combar com o outro, é muito legal. Tu vai te vira com aquilo ali que tu tens, né? E aí, é claro, com vários outros jogadores, vai dar uma interação muito interessante. Outras salas são essas aqui, salas mais de combate, né? Que aqui vai ter um monstrinho pequeno, por exemplo. Toda vez que eu encerrei o meu turno, não tenho mais o que fazer, o que que eu posso fazer, né? O que que eu devo fazer? Se eu gastei todos os meus dados, eu não ganho nada, né? Se sobrou algum dado que eu não usei, eu posso vender ele por uma moedinha extra, tá? Ganhar uma moedinha. Deixa eu pegar uma moedinha lá só para ilustrar. Estou aqui com as moedinhas de plástico que vieram, né? Então aqui, ó, posso gastar no caso para ganhar uma moedinha. Isso só no final do meu turno, tá bom? Eu não posso a qualquer momento, por exemplo, pegar aqui para ganhar uma moedinha. Não, é só no final do meu turno, que é o que sobrou eu troco por dinheiro. E também, quando eu termino a minha vez, antes de eu passar os dados para o próximo jogador fazer a vez dele, jogar a vez dele, cada portalzinho que tem desses aqui, que não tem nenhum herói na sala ou nenhum monstro, não tem nenhum ninguém na sala, eu pego um dadinho, né, no caso de monstro pequeno, e rolo. E aí eu posso mover eles até 2 espaços. Um monstrinho não vai conseguir abrir uma nova sala. Eu posso jogar ele para cá, por exemplo, né? Movi um espaço. Se tivesse um outro monstrinho, digamos que um monstrinho aqui, ó, eu poderia mover esse aqui um também. Então, movi 2 espaços. Ou, outra situação, poderia mover um só 2 espaços. Ó. Um, dois, não tem problema, né? Mas eu posso dar 2 passos, dividir como eu quiser. Se eu não quiser dar passo nenhum, também não preciso. O que eu posso fazer com isso aqui? Eu posso simplesmente jogar os monstrinhos que são mais chatinhos, que tem uma habilidade chata, né? Vamos dizer assim, que dão uma travada no outro jogador, jogar para cima dele. Mas eu tenho que sempre respeitar o limite de que tem no máximo
quatro personagens, né? Quatro monstrinhos, enfim, numa mesma sala, né? Se eu tiver um monstro grande, e aí daí cabem somente três, não cabem quatro, tá bom? Nas salas maiores, isso aí muda um pouquinho. Então, é isso aí que acontece, né? Todo portalzinho vai aparecer um novo monstrinho. No movimento dos monstros, eles nunca podem deixar uma sala que tem algum herói. Então, mesmo que eu queira, eu não posso tirar eles daqui, tá? Seja eu ou seja outro jogador, eu não posso mover eles mais do que eles podem, ou não posso mover. Se eles estão com algum herói, eles vão querer atacar aquele herói lá, né? Quando chegar a vez daquele herói. Enfim. Outra opção que eu tenho aqui, digamos que eu vá abrir uma sala aqui, ó. Essa sala aqui também é diferente, é o portal. Ela também vai aparecer um monstrinho, tá? Quando eu entro pra lá, porque ela tem esse símbolozinho aqui da caveirinha. Então eu vou pegar, vou rolar o monstrinho, tá? E vai aparecer aqui. Mas esse efeito aqui, ó, que eu posso usar nesse caso aqui com magia, eu posso usar até antes de lutar com o monstro, é o portal. Eu posso me teleportar para qualquer sala que esteja aberta na masmorra, certo? E aí eu não tomo dano, não preciso lutar nem nada, eu simplesmente desapareço dali. Só que, quando eu abrir aquela sala ali, lembra o que eu faço quando eu abro uma nova sala? Eu tenho que revelar. Se a sala que eu revelei é uma armadilha, antes de eu fazer qualquer coisa, inclusive usar o portal, ela tem que ser encaixada na volta da sala onde eu estou. Tá? E ela sendo encaixada aqui, por exemplo, eu tomei um de dano. Não importa se tem parede ou não, eu perdi uma vida. Eu posso desativar essa armadilha aqui. Tá? Então, pode até ser antes de lutar com o monstro. Para desativar essa armadilha, eu vou precisar ter exatamente... Quando tem essa caixinha na volta dos símbolos, são dados. Eu preciso, então, ter exatamente um dado de passo e um dado de poção. Ok? Se eu não tiver pelo menos um, se eu não tiver um deles, já não consigo desativar. Quando eu desativo essa armadilha aqui, eu simplesmente gastei esses dados e vou ganhar 2 pontos de experiência e esse tile aqui ele fica viradinho. Tá? Isso aqui fica desativado. Vou botar os meus 2 pontos de experiência lá. Ok? Então é assim que funciona a armadilha. Se eu não conseguir desativar a armadilha, tá, derrotei um monstro ali e tal. Quando eu sair daqui, eu tomo, né, uma porradinha, perco 1 de dano, 1 de vida. Né? Quando eu entrar ou sair de uma casa do lado da armadilha, eu perco vida devido à armadilha. E lembrando que, se eu abrir a armadilha, vai ficar liberado lá, eu tenho que abrir uma nova sala no topo da pilha. Se for outra armadilha, eu já tenho que botar ela imediatamente. Então, pode ser uma reação em cadeia. Armadilha, armadilha, armadilha. Se num caso, assim, muito difícil de acontecer, mas eu abri uma armadilha e vim outra armadilha, põe aqui, outra armadilha, põe aqui, e não tiver onde botar outra armadilha, aí sim eu posso botar em qualquer outro lugar da masmorra. Mas isso é muito raro de acontecer, tá bom? Um outro exemplo de salas que eu quero mostrar para vocês que vocês podem abrir são as salas grandes. Tá? A sala grande ela não é essa aqui. Isso aqui só simboliza que isso aqui vai ser uma sala grande. No que eu entro nela, que eu abro ela, eu vou ganhar 1 ponto de experiência. Então, eu já vou botar esse ponto de experiência antes mesmo de abrir ela. E aí, eu vou revelar. Essas aqui, elas não ficam reveladas, tá? A gente simplesmente revela. E aí, eu vou ter que encaixar ela em qualquer lugar da sala onde eu estou agora. Contanto que tenha uma portinha, né? Aqui, ó, por exemplo. Posso botar ela aqui e já movo meu herói para lá. Nesse exemplo aqui, já vai ter aqui um Goblin. Cadê o Goblin? Goblin. Um Goblin. Tá vendo? E também uma aranha. Cadê a aranha? Aranha. Aranha, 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 aranha. Enfim. E aqui, 2 tesouros. Vou botar aqui essas moedinhas só para exemplificar, né? Aqui eu posso pegar com um único arco, um símbolo. Um símbolo não, um dado de arco, porque tem a caixinha na volta. Um dado de arco aqui. Eu pego as 2 moedinhas, ganho 1 ponto de experiência por causa daquele pontinho, né? E também uma carta de tesouro. Uma carta de tesouro só, mesmo sendo 2 moedinhas, tá bom? Então, quando eu entrei aqui, eu vou ter que lutar contra aqueles 2 monstros ali. Eu posso escolher contra quem eu luto primeiro. Algumas salas grandes, elas vão ter os chefes. Né? Os chefes, eles são
esses monstrinhos aqui redondinhos, né? Eles vão ter uma habilidade também. É só olhar na fichinha, o combate é a mesma coisa. A diferença é que quando eu derroto ele, ele vira o lado vermelho. E aí eu só vou conseguir lutar com ele na minha próxima jogada. Ou o outro jogador, na vez dele, pode chegar ali e tentar derrotar ele também. Muito bem, pessoas. Então o jogo é praticamente isso daí, tá? Algumas considerações finais. Quando o seu herói é derrotado, né? Sua vida chega a zero ou menos, fica devendo, né? Ele fica desmaiadinho. Você vai pegar a miniatura e vai deixar ela deitadinha, tá? E o que, que vai acontecer de efeito por causa disso, consequência disso? Digamos que tu tava aqui na trilha de XP, tava aqui no 9, tá? Tu vai voltar até a última seta de upgrade que tu teve. Então tu vai perder a experiência até o início da linha. Se tu tivesse já aqui, tu não ia perder a experiência, né? Então não vai voltar para lá, né? Tu já tá na setinha, tu não vai perder a habilidade que tu já subiu ali. Além disso, né, tu também tem que perder uma carta de tesouro da tua mão aleatória. Ou seja, um outro jogador vai lá e vai descartar essa carta. Isso é uma coisa que a gente fez errado no nosso gameplay, tá? A gente acabou esquecendo de fazer isso daí. E poderia ter mudado, com certeza mudaria um bocado o final do jogo, né? Os heróis que estão derrotados, que estão deitadinhos ali, é como se eles nem estivessem ali, tá? Então os monstros podem sair da sala onde eles estão, armadilhas que quando são ativadas não dão dano neles, né? Nada acontece. Quando voltar a tua vez, né, tu vai pôr a miniatura viradinha para cima de novo e vai botar o teu coraçãozinho aqui no 6 de vida de novo, totalmente curado, tá bom? Digamos que na hora que tu morreu tinha sobrado dados para usar, tu não consegue mais usar eles, perdeu tudo, não pode nem trocar por dinheiro, tá? Acabou o teu turno mesmo, morreu, acabou o teu turno ali mesmo, tá bom? O jogo então vai se seguindo até que alguém chegue no 16 da trilha de experiência, né? Chegar ou passar, né? Tem mais uma trilha aqui embaixo. Chegue ou passe da trilha de experiência. E aí, encerra a rodada e quem tiver mais pontos de experiência no tabuleiro, somando com aquelas cartinhas que ficam na mão no final do jogo, é o vencedor. Em caso de empate, vence aquele jogador, né, que tem a maior quantidade de moedas restante. Se continuar empatado, vence, dentre esses que estão empatados, aquele que tem maior quantidade de vida restante, aquele que está, né, mais saudável, enfim. Se continuar empatado mesmo assim, XP, moedas e vida, divide a vitória, ficou empatado mesmo, e joga de novo se tu quiser para tentar desempatar. Ok? Bom, o manual ele explica cada cartinha, cada habilidade ali da caixa básica, pelo menos. E aqui no verso ele tem também uma lista aqui, né, das principais regras, o que tu pode fazer no teu turno, quantas cartas de tesouro, quantas moedinhas no máximo pode ter, enfim. Ele explica também alguns tiles específicos, né? Algumas salas como essa aqui, que tem uma mecânica um pouquinho diferente. E tem também nele ali dois modos de jogo que eu acho muito interessantes, que são o seguinte: o modo aliança, onde tu vai trocar o teu baralho de tesouros pelo baralho de tesouros com fundo verdinho, que é o do modo aliança, que está escrito aqui, aliança, tá? Onde tu vai jogar ele cooperativo, ou seja, os heróis vão se ajudar, está no mesmo time para derrotar o terrível vilão Malafaias. Só que como que isso vai funcionar? A gente tem esse marcador de experiência aqui branco, que na verdade ele não é um marcador de experiência, ele é um marcador de tempo. Toda vez que um herói fizer o seu turno, ele vai avançar. E toda vez que um herói fizer o seu turno, for avançando, né? Se o marcador chegar aqui no 21 e os heróis não tiverem derrotado o vilão ainda, eles perdem. Tá? Para derrotar o vilão, né, tem duas formas. Esse aqui é o vilão, né? O Malafaias, aí ele virou esse monstrão feioso aqui, né? Tem duas formas. A gente vai ter uma sala grandona, que seria um terceiro nível. E aí para isso a gente vai ter essa escada aqui, tá? Que ela fica no nível 2 da masmorra. Então tem que desbravar todo o nível 2 da masmorra para encontrar essa sala aqui. Na verdade ela é um outro tile. Deixa eu achar aqui, que eu acho que está no meio da pilha. Aqui. No nível 2 da masmorra, então, vai ter esse tile aqui, que tem a espadinha, que é uma nova escada. Essa escada vai dar ou para a sala do trono,
do terrível vilão, né? Vamos enxergar assim, é mais bonito, né? Tem a sala do trono, vai todo mundo chegar nessa escadinha aqui. Aí todos os heróis são teleportados para lá e não tem como voltar, ou para os esgotos de Arcádia, né? Então, o jogador que encontrar a escadinha, ele pode decidir se vai querer entrar na escadinha ou não, que todo mundo vai para lá ao mesmo tempo, né? E ele também vai decidir se vai ser no esgoto, a batalha final, ou na sala do trono. E aí cada uma delas tem as suas especificações, tem as suas regrinhas ali no manual. Não vou entrar em detalhe quanto elas aqui, mas a gente provavelmente vai fazer um gameplay desse modo aliança futuramente, tá? Tem também o modo épico, que o modo épico ele é a mesma coisa que o modo normal, só que ele termina não quando alguém chega no 16 de experiência, mas ele também termina quando alguém derrota o vilão Malafaias. E no final, quando alguém derrotar o vilão Malafaias, pode ser que tu esteja com experiência até, tenha passado lá para cima, tenha dado a volta no tabuleiro, né? Vai ganhar quem tiver mais experiência. Então é meio que uma mistura do modo competitivo com o modo aliança. É o modo épico, onde tu vai ter que derrotar o vilão, mas ainda assim ganha aquele que tiver mais experiência. O que eu achei mais interessante ainda, que no modo aliança, para ser mais difícil, a cada rodada, os heróis vão ter aqui, ó, que revelar uma carta de maldade. Essa carta aqui, ela vai dar um efeito que todos os heróis vão ter uma penalidade durante aquela rodada. Para a gente contar essas rodadas, não falei para vocês antes, né? Para a gente contar essas rodadas, a gente vê o jogador que tem essa tocha aqui, ó. Essa tocha aqui é o marcador de primeiro jogador. Então, digamos que esteja jogando entre três pessoas, quem está com essa tocha começou a rodada, vai revelar essa carta de maldade. E aí, vai jogando, um depois outro, depois outro, depois outro. Voltou para esse cara aqui, vai revelar uma nova carta de maldade que vai sobrepor aquela carta de maldade anterior. Tá? Então, não vai acumulando os efeitos também. Ok? Bom, esse aí é o Masmorra Dungeons of Arcadia. Para quem é esse jogo? Esse jogo é principalmente para quem curte jogos de RPG, jogos onde tu vai evoluindo o teu personagem, aventuras, né? Batalhas épicas, que tu vai derrotar monstros, né? Que tu vai ali se engajar numa missão ali, tal, heróica. Esse jogo é para ti. Se tu não tem problema com rolagem de dados, embora a sorte seja algo presente no jogo, ela não é tão determinante porque tu consegue consegue manipular essa sorte, né? Principalmente ali com a questão das habilidades dos personagens. Aqui, por exemplo, não cheguei a falar durante as explicações, mas aqui, por exemplo, ó, com essa habilidade eu coloco aqui um dadinho, lembra que tem o um quadradinho, quer dizer que é um dado, com esse símbolo, e aí eu vou ganhar um símbolo desse aqui. Ou seja, eu vou poder usar esse efeito e mais três moedas, né? Algumas habilidades, não sei se o Augus, não, o Augus não tem nenhuma delas. Algumas habilidades elas têm um íconezinho, deixa eu pegar aqui. São vários personagens que vieram que a Conclave trouxe, né? Aqui, ó. O Rafi tem. São vários personagens, aqui tem a ilustração do personagem. Essa habilidade aqui, por exemplo, ó, tem esse íconezinho, que é um círculozinho, uma setinha em círculo, que tu pode usar quantas vezes tu quiser. Na verdade, quantas vezes tu conseguir, né? Porque tu vai trocar três moedinhas por dois símbolos de magia, símbolo de estrelinha. Que daí o símbolo não é necessariamente o dado, né? O dado vai ter o efeito. Mas tem algumas coisas que pede especificamente o dado. Como, por exemplo, abrir tesouros, desativar armadilha, enfim. Já o símbolo eu não consigo usar quando pede o efeito do dado, né? Então, por exemplo, se eu pegasse esse aqui, eu não poderia fazer esse aqui, por exemplo. Claro que são de personagens diferentes, mas você entendeu, né? O símbolo não ativa quando pede a caixinha. E o que eu achei muito legal nesse jogo aqui é o seguinte: tu tem que te virar com o que vem. Tem alguns jogos que eles usam esse sistema, como por exemplo o King of Tokyo, né? Que tu vai rolar ali os dadinhos e tu vai poder rerolar uma vez quaisquer que tu quiser. Pode, por exemplo, ah, quero guardar esse e rerolar esses aqui, né? E aí tu vai tentar forçar a sorte nesse sentido. E aí eu achei interessante também que com as habilidades tu consegue dar uma mitigada nessa sorte. Daqui a pouco tem algumas habilidades ali. Vamos pegar aqui um exemplo. Aqui, ó, dessa aqui.
que eu não quero passo para ir desbravando a masmorra, né? Eu quero combater essa aqui. Por exemplo, tu vai trocar o passo, ele vai te dar uma outra utilidade para esse dado. Então, tu vai trocar o passo por duas espadas e um escudo. Então, são habilidades muito boas quando tu consegue fazer, usar aquele dado para coisas diferentes, né? Principalmente para combate, né? Que às vezes o combate é bem determinante no jogo. Bom, eu gosto muito desse jogo. Ele já foi meu top 1 durante muito tempo. Ele está entre meus top 5, mais ou menos, de jogos que eu mais gosto. Mas, para quem que esse jogo não é? Se tu é aquele Eurogamer, assim, raizão, que tu, tipo, não pode ter aleatoriedade no teu jogo, que tu não tá nem aí pra miniaturas, tu quer ali gerar recursos, que tu quer ali gerir os recursos também, né? Quer ali fazer um controle, uma manutenção do que tu tem, né? Quer produzir alguma coisa, esse jogo não é pra ti, tá? Esse jogo é pra quem realmente quer, não se importa com a aleatoriedade, quer tentar ter algo um pouco emocionante. Não que o jogo Euro não seja emocionante, eu gosto de Euro, né? É emocionante na questão da interação e tal, mas esse aqui é mais pra ti... te descontrair como uma forma de RPG, né? Só que ele com umas regrinhas pautadas. E o jogo é bem simples, é bem fácil de ensinar para novos jogadores, ainda mais aquele teu amigo que gosta de RPG e tu quer apresentar um jogo novo, apresenta o Masmorra. E tem uma infinidade de componentes, show de bola, miniaturas muito diferentes, né? Eu aqui eu tenho a caixa base, mais alguns pacotes de heróis. Eu acho que passa mais ou menos de uns 30 heróis. Cada partida tu vai usar um só. Um só, cada jogador, né? Então tu vai ter uma rejogabilidade bem grande também. Nenhuma partida é igual a outra, tá? Bom, fica aí a dica de jogo. Espero que você tenha curtido como aprendido, né? Como se joga o Masmorra. E se tu achou que é um jogo legal, ou achou que é um jogo que vale a pena dar uma conferida a mais, dá uma olhada também no gameplay que a gente fez para 3 jogadores. Né? Eu e os meus manos reis aí, o Flávio e o Fábio, que a gente jogou o Masmorra Dungeons of Arcadia. Uma partida rápida, sucinta, a gente não se preocupou em explicar nada ali, né? Até porque o vídeo não se propunha a isso. É um gameplay rápido, direto e reto. Só jogando. Ver como é que funciona o jogo lá, que de repente ele seja uma boa aquisição para a sua coleção. Tá bom? Eu já falei demais, vou ficando por aqui. Um forte abraço para vocês que nos assistiram até agora. Não se esqueça de deixar o teu like aí no vídeo, comentar qualquer coisa e também se inscrever aí no nosso canal para continuar recebendo nosso conteúdo. Um abraço dos Edus e a gente vai ficando por aqui. Até mais!